Fala galera, beleza? Aqui quem fala é o professor Rodrigo de Matemática. Nessa aula nós vamos então aprender sobre eventos. Se você ainda não pegou seu material, dá pausa nesse vídeo, corre lá, pega seu material e bora pro vídeo. Pessoal, nós vamos então começar a analisar uma brincadeira bem famosa, que é a brincadeira do par ou ímpar. Você já jogou essa brincadeira? Então vamos lá. Marcelo e Daiane, eles vão fazer um passeio no domingo. Então eles resolveram tirar no par ou ímpar para ver quem vai escolher para onde vai ser esse passeio. Primeiro, lembrando que par ou ímpar, a regrinha do jogo é a seguinte: você joga um número, o seu parceiro joga outro número. A soma desses dois números, se ela der par, quer dizer então que quem escolheu par ganhou. Se ela der ímpar, quem escolheu ímpar ganhou. Certo? Espero que você tenha entendido. Tá, vamos pensar um pouquinho mais. Se nós pegarmos e brincar com nosso colega, ou com nossos pais, ou com nossos irmãos em casa com par ou ímpar. Imagine que você jogue 3, o seu irmão jogue 1, deu 4, certo? 4 é par. O resultado sempre será o mesmo? Isso mesmo, o resultado nem sempre será o mesmo. Geralmente, os resultados são muito difíceis dar o mesmo, certo? Se a Daiane, ela escolheu ímpar, certo? E Marcela escolheu par. Se ela jogou 3, quantos que Marcelo tem que jogar para tirar par? Então, se ela jogou 3, Marcelo pode jogar 1. 3 mais 1, 4. Se ela jogou 3, Marcelo pode jogar mais 3. 3 mais 3, 6. Se ela jogou 3, Marcelo pode jogar 5. 8. Ótimo, é par. Se ela jogou 3, Marcelo pode jogar 7. 7 mais 3, 10. 10 também é par. Se ela jogou 3 e Marcelo jogou 9, dá 12. Então, para Marcelo ganhar, observe que ele tem que jogar um número ímpar. Daí o resultado vai dar certo. Quando nós falamos em eventos, nós temos que pensar duas coisas. O evento são as possibilidades que nós temos. Na nossa brincadeira, então, do par ou ímpar, nós temos duas possibilidades, ou par ou ímpar. Essas duas possibilidades são chamadas de eventos. Vamos dar continuidade? Então vamos lá. Nós temos um dado, certo? Imagine esse dado. O professor fez a construção desse dado. Não se preocupe. Esse dado você também vai poder fazer, vai estar disponível no nosso material de apoio, tá? Então você tem o nosso dado, certo? O nosso dado, ele tem quatro faces, certo? Então eu tenho a face 1, a face 2, a face 3 e a face 4. A pergunta que eu faço para vocês é a seguinte: qual é a possibilidade de ter como resultado o número 6? Isso mesmo, gente. Não tem essa possibilidade, pelo fato do nosso dado ter apenas quatro faces. Então, nós temos a possibilidade do número 1, do número 2, do número 3 e do número 4, certo? Nós aprendemos sobre sólidos geométricos e figuras espaciais, certo? Essa figura, ela se parece com qual figura? Isso, ainda bem que você lembrou, a pirâmide triangular. Isso mesmo. Então, o formato do nosso dado, que é a nossa primeira pergunta, é uma pirâmide triangular. E esse dado apresenta quantas faces? Quatro faces. Perfeito. Pessoal, se ele apresenta quatro faces, qual é a quantidade de eventos que ele possui? Isso, quatro também. Um, dois, três e quatro. Perfeito. Faça uma previsão do número que pode estar na face do dado, que fica voltada para baixo, encostada na mesa, e anote na linha a seguir. Então, vamos lá. Se eu tenho uma previsão, quer dizer o quê? A hora que eu jogo o nosso dado, nós podemos ter como resposta 1, 2, 3 e 4.
Essas são as previsões que nós temos, certo? Dando continuidade, então, nós temos o seguinte. Agora, o professor vai lançar dois dados ao mesmo tempo, 10 vezes. Então, eu tenho esse dado e nós temos, vamos jogar 2 vezes esse dado, certo? 10 vezes. Faça uma previsão da soma dos números que podem sair. Pensa comigo. Você tem dois dados desse, certo? Se você tem dois dados desse, quer dizer o quê? Que tem quatro faces. A previsão, eu posso jogar 1 mais 1, beleza? 1 mais 1 é 2. Então, olha as previsões que nós temos. Nós temos que as nossas somas podem dar 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8. Professor, mas por que 8 é a maior? Pessoal, se ele tem quatro faces, então se eu jogar ele uma vez e cair na face 4. E o outro dado que eu jogar também cair na face 4, 4 mais 4 é 8. Por isso que a possibilidade máxima é 8, certo? Então vamos lá. O professor vai lançar novamente 10 vezes os dois dados. Faça uma previsão do produto. O que é produto, professor? Multiplicação dos números. Então vamos lá. Se a soma maior era 8. Quer dizer, então, que a multiplicação maior vai ser 4 vezes 4, né? Que é 16. Vamos analisar? Nós temos, então, que pode sair 1, que é 1 vezes 1. Pode sair 2, que é 2 vezes 1. Pode sair 3, que é 3 vezes 1. Pode sair 4, que é 4 vezes 1, certo? Pode sair 6, que é 2 vezes 3. Pode sair 8, que é 2 vezes 4. Pode sair 9, que é 3 vezes 3. Pode sair 12, que é 3 vezes 4. E também pode sair 16, que é 4 vezes 4. Então, quantas possibilidades nós temos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Quer dizer o quê? Quer dizer que nós temos um evento com 9 possibilidades. É isso mesmo, galera. Vamos lá, então. Luana, ela lançou um dado, como que está representado abaixo. E observou a quantidade que saiu na face superior. O professor fez a construção aqui desse mesmo dado da Luana. O dado da Luana, nós temos a face 1, a face 2, a face 3, a face 4, a face 5 e a face 6. Lembra quando nós trabalhamos sobre cubo, que o cubo tinha 6 faces? Isso acontece também com o nosso dado. Ele é no formato de um cubo, certo? Então vamos lá. Se ela lançou o dado uma vez, ela quer saber o seguinte: a chance de cair um número par é maior do que cair um número ímpar? Vamos lá, nós temos que o nosso dado é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quem são os números pares? Então, eu tenho o número par, o 2, o 4 e o 6. Quer dizer, então, que nós temos três números pares, certo? Quem são os números ímpares? Eu tenho o 1, o 3 e o 5. Então, quer dizer que o ímpar também vamos ter três possibilidades. Qual é a chance, então? É igual. Então, a chance de cair um número par ou um número ímpar é igual, porque eles têm o mesmo número de possibilidades. Certo? Temos que analisar sempre com muito cuidado. Continuando, então, nós temos. Ana vai sortear um livro para uma turma de 30 alunos e colocou dentro de uma urna pedaços de papéis com o número 1 até o 30. Escreva todas as possibilidades de números que podem sair ao sortear sem olhar um desses pedaços de papel. Pessoal, se ela colocou os números de 1 até 30, então as possibilidades serão 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Então, nós temos 30 possibilidades. E essas possibilidades são do 1 até o 30. Perfeito! Que números têm maior chance de ser sorteado? Os múltiplos de 2 ou os de 5? Então vamos lá, vamos analisar.
Quais são os múltiplos de 2? São aqueles que estão na tabuada do 2. Então, eu tenho 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28 e 30, certo? E os múltiplos de 5? Os múltiplos de 5 eu tenho 5, 10, 15, 20, 25 e o 30. Lembra que os múltiplos de 5 são terminados em 0 e 5. Qual que tem maior chance de ser sorteado? Então, com certeza, os múltiplos de 2. Por quê? Porque os múltiplos de 2 nós temos mais quantidade do que os múltiplos de 5. Beleza? Continuando, nós temos algumas atividades que vocês poderão realizar. Lembrando que essas atividades estão lá na página 52, atividade 4 e 5. Mas se você está sem o seu livro, não se preocupa. Essas atividades serão disponibilizadas aqui no nosso material de apoio. Entendido? Se você ainda não deixou seu like, deixa o seu like aqui embaixo. Até mais!